A gente vai explorar o meio. Sol, não. Dormir. O mais que a gente abre a borboleta e vai explorar o meio, como a gente usando com a mão direita. Feita a contagem, a gente gasta 1,8 ml da solução de hormônio, multiplicado por 10 a 18 graus de hormônio, e mostra que a acidez do leite está normal e apta para consumo.